A foto não. Agora não. Não, agora não. Agora não. Olá, tudo bom, galera? Eu cheguei. Chegou, mamãe. Oi, meu filho. Oi, rapaz. É o papai, tá aqui, tá? Foto, tá? Ai, gente. É o papai. Eu tava dormindo. Eu tava quietinho. Bora, família. Acordou, chegou. Olá. Posso olhar? Você não quer, não? Você não, não quer. Quero olhar. Aê! Consegui, consegui, consegui. Isso. A gente tava combinando, tá bom? Tá bom? Tem cuidado pra não dar um limite. Muito bem. Pronto, aí segura pra você. Calma, Luquinha. Opa! Calma, cabeça. Calma, rapaz. Ai. Calma. Oi. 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 Cabeça. Levanta a cabeça. Dá a mão, papai. Dá a mão, papai. Pronto. Esse pé o papai viu na outra. Oh, eu sou muito perfeita. Cortadinho. Oi, bicudo. Abre o olho, filho. Ah, ela quer uma foto? E esse olhinho aqui disfarçando que tá meio acordado no meu filho que tá dormindo, hein? Tá? Tá escutando a voz do papai? Uma... Ó! Vai seguir até olhar, olhei, olhei, olhei. Arrasou! É o papai, né, filho? Você tá ouvindo a voz assim? Sim. Papai tá aqui. Ah, o pé direito. Muito obrigado. Abre o pé pro papai. Ai, que delícia.
tudo bem aí? Tudo bem, aqui, ó. Tá certo. 50? Ih, eu errei, Arlen. É 50. Que coisa linda, mamãe! Quentinho, mamãe! Olha lá, mamãe!